Aí, gente, eu enchi a caixa aí, ó. Vazou água. Olha como é que os passarinhos vêm tomar banho. Como é que eles gostam. Tá vendo? Só porque esburrou, eles ficam aí tomando banho, tá vendo? Olha que beleza. Olha a natureza, o que que é a natureza, espia. Eles gostam de ficar tomando banho na água. E aí, que beleza.